Racing at night takes a special kind of courage. As daylight fades and the track closes in, the world becomes two pools of light just 50 meters ahead. And at 150 miles an hour, that's a distance that passes in a heartbeat. Once you've left the stadium lights, the apex of every corner becomes incredibly elusive, appearing just fractions of a second before it passes. This is where a car and driver become one, alone in the dark, cutting through night in relentless pursuit of victory. E aí, galera! Tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamers! Eu vou jogar agora Forza Motorsport 6 Apex! Eu vou jogar agora na categoria Peace in the Dark, com o carro Corvette Racing C7R. Este é o circuito de Sebring, nos Estados Unidos. Estou jogando com a Logitech G27, este magnífico volante. Muito bem, estou pegando agora 11º lugar. Eu tenho que chegar pelo menos em 6º lugar. Ou melhor, em 1º lugar. A direção desse carro é bem macia, né? Macio demais. Vamos lá nessa escuridão total. Contando apenas com o farol do carro e algumas luzes do circuito. Você que está chegando agora, seja muito bem-vindo ao meu canal. Não esqueça de se inscrever, deixar aquele like e aquele comentário show de bola. Vamos lá, estou em 8º lugar e esta é a primeira volta. Acabei de fazer uma boa ultrapassagem. Lembrando aí, galera, que esse jogo ele é grátis para quem tem Windows 10. Dá para você jogar em algumas corridas, mas tem algumas DLCs que você vai ter que comprar. Agora estou em 7º lugar. Uhul! Passando agora o 7º. Chegando em 7º, 6º, 5º. Muita cagada, mano. Também eu aproveitei ali a curva, né? Não sou bobo. 2ª volta. Estou usando a marcha manual nas borboletas. Para falar a verdade para vocês, eu não tô nem usando, nem olhando as trocas de marchas. Estou seguindo o barulho do motor. Porque é complicado, cara, jogar de noite nessa escuridão é complicado. Olha só, tá vendo? Olha lá. Agora eu tô em 5º lugar, os caras me passaram. Carinha ali apertando ali, mas não deu pra ele não. 4º lugar. 2ª volta, ó, o cara ali saiu da pista. Saiu, Zé Mané saiu da pista, agora estou em 3º lugar.
Ainda tem muito chão para correr. Esse circuito de Sebring é um circuito muito grande. Aí, vamos lá. Vou tentar apertar aqui nas curvas. Consegui alcançar o segundo lugar. Foi, consegui. Segundo lugar. Boa ultrapassagem. Agora é buscar o primeiro. Agora a última volta, será que vai dar pra passar esse cara da frente? Será que eu vou conseguir? Vamos lá, custa nada tentar, vamos lá. O cara tá derrapando ali, adoidado, vou aproveitar. Derrapou, bobeou, dançou. Não, ele não... Ele conseguiu pegar a tração, caraca. Que vacilão, mano. Ele deu uma derrapada ali, mas ele conseguiu recuperar. É agora que eu vou. É agora. É agora que eu vou, agora, na curva. Não, não. Calma, calma. Muita calma nessa hora. É agora que eu vou. É agora. Primeirão. Primeiro lugar. Boa ultrapassagem. O carinha ali deu mole ali, meu irmão. Não deu pra ele, não. Passei batido ali na curva. Caraca, o cara tá lá embaixo, olhando ali no retrovisor, na telinha ali. O cara ficou lá pra trás, mano. Agora é só partir pro abraço. Não é nada fácil, galera. Não é nada fácil. Ainda vai jogar no escuro, né? É difícil. Quando se tem muito carro pra você ultrapassar, realmente é difícil, não é fácil. Primeiro lugar terminando aqui no circuito de Sebring. Ei, primeirão! E é isso aí, galera! Em primeiro lugar. Bora ver se eu consigo desbloquear alguns carros. Aê, desbloqueei aí o Zengo Motorsport Civic e o Black Falcon SLS AMG GT3. Vou ficando por aqui. Valeu, galera. Se inscreva no meu canal, deixa aí o seu like, o seu comentário. E não deixe de passar na aba de parceiros do Luan Gamers. Um abraço para você e até a próxima aqui no canal do Luan Gamers.